Olá, queridos alunos do PGA 2, Bloco 2. Aqui é a professora Vanessa de Ciências. Dando continuidade à nossa última videoaula, vamos falar dos dois últimos métodos de propagação de calor. Vamos lá. Vamos falar agora da convecção térmica. Nos líquidos e nos gases, o calor ele pode se propagar por convecção, que é um processo no qual há o deslocamento de matéria de uma região para outra. Esse processo ocorre, por exemplo, em uma chaleira com água, como a gente está vendo aí. Observem que essa chaleira com água está sobre a chama de um fogão. E conforme a água se aproxima do fundo da chaleira, que está aqui, ó, tá? Ela vai ser aquecida e vai se expandir. Lembra que o aquecimento agita as partículas e as partículas se expandem? Então, essa porção de água mais quente tende a subir e a porção mais fria, representada pelas setinhas azuis, tendem a ir para o fundo da chaleira, ó, se expandindo, né? E a parte de cima, que está menos aquecida, acaba vindo para o fundo da chaleira. Se esse aquecimento, se esse fogão for mantido, né, esse movimento vai se tornar contínuo, pois a porção de água quente que chega à superfície acaba perdendo calor para o ambiente e esfria, enquanto a porção próxima ao fundo recebe calor. Com esse deslocamento, forma-se no interior desse líquido fluxos de água, denominados correntes de convecção ou correntes térmicas. Esse processo também pode ocorrer junto com outros tipos, desculpa, com outros tipos de líquidos e gases, tá? É um processo que também ocorre na nossa geladeira. Correntes de convecção no ar, que ocorrem também, são importantes, por exemplo, para urubus e aviões planadores. Por quê? Porque eles aproveitam essas correntes ascendentes de ar quente, porque o ar é aquecido próximo ao solo, né, e sobe. Essas correntes de ar quente que sobem são aproveitadas por eles, que vão permanecer voando por horas. Isso acontece, né, devido a esse, como eu falei agora, o ar próximo ao solo se aquece, ficando menos denso, então sobe, empurrando essas aves e planadores, permitindo com que eles consigam, né, permanecer sem gastar energia, só planando mesmo, tá? Agora nós vamos falar sobre o último método de propagação de calor, tá? Chamado irradiação. A energia que é emitida pelo Sol, ela viaja cerca de 150 milhões de quilômetros para aquecer o nosso planeta. Esse calor não chega até nós por condução, partícula a partícula, transmitindo esse calor, e nem por convecção, mas por um processo que nós conhecemos por irradiação. Ela é a forma de propagação de calor que não depende de um meio material para acontecer, ou seja, pode ocorrer até no vácuo. Não sei se vocês lembram, mas deveriam, no PGA 1, no, desculpa, no PGA 2, no bloco 1, eu ensinei para vocês, né, quando nós falamos do espaço interplanetário, que fora do planeta não existe matéria. Né? Matéria é tudo aquilo que tem massa e ocupa lugar no espaço. Portanto, a gente conhece como vácuo, né? Todos os corpos, eles irradiam, por exemplo, uma radiação chamada infravermelha, que é um tipo de radiação que é percebida pela maioria dos seres vivos na forma de calor. É principalmente por irradiação que sentimos, por exemplo, o calor transferido de uma vela ou de uma lâmpada para o ambiente. A intensidade da radiação infravermelha emitida pelos corpos, ela aumenta ou diminui de modo proporcional à temperatura do corpo. Alguns animais, como certas espécies de serpente, têm órgãos sensoriais que detectam a radiação infravermelha, o que lhes permite localizar potenciais presas ou predadores, mesmo em locais escuros, por exemplo. A garrafa térmica, uma aplicação das formas de propagação de calor. A garrafa térmica, gente, ela serve para manter constante a temperatura de um líquido no seu interior, né? Geralmente a gente usa para o cafezinho, né? Ela pode ser usada para conservar a temperatura de líquidos frios ou quentes.
e ela foi desenvolvida para evitar a transferência de calor por condução. Como assim, professora? Uma garrafa térmica, uma garrafa normal, por exemplo, você bota um líquido quente nela. Lembra que o calor é o que se transfere do lugar onde tem mais para o lugar onde tem menos? Então, a partir do momento que você bota um líquido quente, por exemplo, numa garrafa comum, esse calor vai ser transferido para a garrafa e da garrafa vai ser transferido para o ambiente. E por que a garrafa térmica consegue durar mais? Por que que os líquidos quentes ou frios conseguem ficar mais tempo dessa maneira? Porque a estrutura da garrafa térmica não permite esse calor por condução, e nem por convecção, e nem por irradiação. Mas como isso acontece? Cada um dos itens representados na figura tem uma função que ajuda a evitar a transferência do calor, a perda do calor, né? Nas paredes de vidros espelhadas, aqui ó, são paredes número 1 aqui, ó, paredes de vidro espelhadas, o calor é refletido, evitando a perda por irradiação. No vácuo entre as paredes, que é a parte 2, ó, essa parte aqui é um vácuo que existe entre as paredes. Não existe material aqui, né? Evita a perda de calor por condução e convecção. O ar é um bom isolante de calor. Logo, a transferência de calor por convecção na região ao redor das paredes espelhadas, que é a parte 3 aqui, é pequena. E a tampa, que está representada aqui pelo número 4, evita a perda de calor por convecção. Então, o funcionamento da garrafa térmica é bastante interessante para nós, para o nosso cotidiano, não é mesmo? Bom, gente, e aqui a gente termina essa parte da matéria, né? A segunda parte das formas de propagação de calor. Eu espero que vocês tenham compreendido. Se não compreenderam, vejam novamente essa videoaula, né? E qualquer dúvida é só me procurar por via nossas redes de comunicação. Tá bom, gente? Um grande beijo, com muitas saudades e até a nossa próxima videoaula.